Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Rafael Minecraft. Mas antes de começar, eu tenho um desafio pra vocês. Eu duvido você comentar a palavra secreta desse vídeo aqui em menos de 5 segundos. E a palavra secreta é roupa. Você tem 5 segundos a partir de agora pra comentar. 5, 4, 3, 2, 1. Acabou o tempo. Quem conseguiu, eu vou deixar um coração. Deixa eu colocar aqui, aí beleza, finalmente consegui sacar o meu dinheiro, ai ai, viu, caramba, tá, deixa eu ver, pronto, pronto, agora sim, já consegui sacar tudinho aqui que eu queria, o meu dinheirinho, pronto, ai ai, depois eu preciso fazer umas comprinhas, hein, ai ai, que barulho é esse? Peraí, meu celular tá tocando, deixa eu ver, alô, alô, oi, quem tá falando? Alô, Rafael? Oi, que, vampira? Isso, vampira. Você tá por onde agora? Eu tô aqui na cidade. Na verdade, eu tô em frente a um caixa eletrônico. Eu acabei de sacar um pouco de dinheiro. E você, o que tá fazendo? Ah, tô em casa da minha festa. Você não vem? O quê? Você tá fazendo uma festa? Sim, uma super festa. Caraca, mas por que você não me convidou antes? Porque eu convidei todo mundo agora de última hora. Já tem muita gente aqui em casa, por que você não vem? Ah, tá, eu vou então, eu vou. Eu tô aí pertinho, o caixa eletrônico que eu tô aqui é esse que tem aqui, virando a esquina, sabe? Então vem rápido que tá muito legal aqui em casa. Ah, tá bom, então já vou pra aí, tá bom? Tá bom, tchau. Tchau. Ai, ai, caramba, a vampira acabou de me convidar pra uma festa que tá tendo lá na casa dela. Ai, ai, deixa eu chegar lá acho logo. Acho que eu vou esperar ele aqui fora. Ai, ai, deixa eu chegar lá logo. Ai, ai, olha, parece que ela já tá ali na frente. Vampira, vampira, oi, vampira, já cheguei, oi. Ai, oi, Rafael, ai. Nossa, você tava bem pertinho mesmo, né? Sim, eu tava naquele caixa que fica ali virando a esquina, não te disse? Ah, que legal. Então vem, entra logo que tá todo mundo esperando você. Vem comigo. Ai, ai, caraca. Nossa, são as suas irmãs, as vampiras? Isso, elas estão todas aqui hoje. Nossa. Tem a menina rica e a menina pirata. Caramba, oi vampiras. E até a bebê vampira também veio. Sim, tá todo mundo aqui. Ai, ai, oi menina rica. Oi menina pirata, nossa, que legal. E tem mais gente? Aqui em cima tem mais gente, vem comigo. Tá. Vem com a gente, vampiras, vem com a gente. Ai, ai, tá, deixa eu ver. Quem é que tá aqui? Ó. Caramba, é a menina aranha essa daqui? Isso mesmo, nossa. Tá todo mundo. A menina da caverna, a menina lobisomem. Caramba, quanto tempo que eu não vejo você, menina aranha. Tudo bem? Oi, menina da caverna. E oi, menina lobisomem. Caramba, você convidou muita gente, hein? E olha, as vampiras estão muito animadas. Elas estão até pulando e dançando. Então, você viu? Outra coisa, é uma festa temática, você viu? Não, como assim temática? Tá todo mundo de roupa mais de festa e tal, de biquíni. Ai. Caramba, eu não sabia. Por que você não me avisou antes? Eu não sabia que ia ser assim. Senão eu tinha vindo assim com uma roupa temática, igual você falou. Ah, tudo bem, não tem problema. Tá. Então, a gente fez aqui um frango assado. E também a gente. Eita, mas os refrigerantes estão poucos, Rafael. Ah, é só 3 garrafas de refrigerante pra esse tanto de gente. Pois é, eu achei que a gente comprou pouco, não tem mais nada na geladeira. A gente vai ter que dar um jeito agora. Tá, deixa eu ver. Deixa eu pensar. E se a gente for naquele mercado que tem aqui perto da sua casa? Nossa, boa ideia, Rafael. Você é um gênio. Vamos lá. Tá. Só que vamos lá, tem um problema. Eu não peguei dinheiro. Não tem problema. Como eu fui o último convidado, eu acabei de sacar dinheiro. Então eu pago pra gente. Então vamos. Tá, vamos lá. Fiquem aí, meninas, eu já volto. Ligue o som. É verdade. Vampiras, vamos com a gente. Eu vou chamar elas? Sim, vou chamar as suas irmãs pra ir com a gente, pra nos fazer companhia, pra gente não ir sozinho. Então beleza, fica aí, vampirinha. Ai, ai, a gente já volta, viu, pessoal? Já voltamos. Venham, vampiras. Ai, ai, viu, caramba. Tá, vampira, você convidou mais alguém? Falta mais alguém pra chegar aqui na festa? Não, acho que já chegou todo mundo. Na verdade, eu não sei. Será que tá faltando alguém? Lembra, você convidou muita gente? Foi, muita gente. Acho que deve estar pra chegar mais gente. Vamos lá. Tá bom. Vamos lá, então. E aí, então, a gente vai precisar comprar bastante refrigerante, né? Porque se ainda faltam mais pessoas pra chegar... Tá. Então, é verdade, olha, vamos ter que comprar bastante. Você acho... tem dinheiro suficiente? Tem, pode deixar. Eu acho que eu vou comprar, então, uns 10 refrigerantes, tá bom?
Isso, boa ideia. Ai, ai, viu? Tá bom, olha, era nesse caixa aqui que eu tava sacando meu dinheiro, tá vendo? Ah, entendi. Por isso que ele é tão pertinho lá da sua casa. Ai, entendi. Ai. Tá, então olha, vamos lá, vamos chegar logo aqui no supermercado e a gente compra os refrigerantes que estão faltando. Ai, ai, ainda tá bem bom. Que também vamos tem lá. Esse supermercado que é aqui bem pertinho da sua casa, né? É verdade, se não tivesse, estaremos ferrados. É verdade, tá. Onde é que será que fica os refrigerantes? Vamos procurar. Ai, deixa eu ver. Eu não sei, não faço ideia. Aqui é só frutas, aqui só tem bananas e pera. Ah, isso aqui, eu não sei o que é. Aqui, achei, tomate. Aonde? Aqui. Nossa, caramba, olha o tanto de refrigerante que tem aqui. Nossa, é um monte, hein? A gente pode levar todos, né? É, pode, pode. Pegar. Tá, então pode pegar, tá. Nossa, tem muito refrigerante. Ai, ai, tá bom, pronto. Tá, quantos você pegou aí? Eu peguei 5... Nada, eu peguei... Quê? Nada? 7. Como assim? Peguei 7. Ah, tá, tá bom. E eu peguei 4 aqui, ó. Tem 3 aqui e mais um aqui. Tá bom. Então, acho que esses já dá pro tanto de gente que tem lá, né? Dá sim, acho que vai até sobrar. Tá olha, bom. Tem umas coisas aqui também, umas gostosuras. Que tal a gente levar também? Biscoito também você quer levar pra festa? Sim, pode ser. Tá. Você vai pagar pra gente? Pode ser, então. Pega esse aí. E esse aqui que é colorido, ó. Você quer esse essa também? Torta, esse colorido também pode ser, pode tá, ser. Tá bom, pegar. Mas a torta, eu não falei nada sobre a torta, não, ô vampira. Mas é boa, é de frango, eu acho. Ai, ai, tá bom, tá bom, tá. Então, tá bom, chega de coisa. Esse caldo? Não, não precisa de caldo, não. A gente já tá levando muita comida. Ah, então tá bom, vamos lá. Onde é o caixa mesmo? É aqui, olha. Eu vou pagar... só vim aqui, aí fazer assim. Pera, deixa eu colocar aqui, aqui, aqui. Pronto, já tá pago, já tá pago. Podemos ir. Já pagou? Sim, sim. É bem fácil pagar aqui. Ah, você é rápido, viu? Ai, ai. Vamos então, embora? Tá, vamos lá. Vamos voltar pra festa, porque vocês deixaram os convidados todos lá. Sim, ai, é verdade. Ai. Caraca. E então a gente tem que ir bem rápido, né, Rafael? É. Olha, as meninas selvagens estão ali. Você quer convidar elas pra ir pra festa também? Pode ser, vamos falar com ela. Tá, vamos oi, lá. Meninas, tudo bem? Oi, meninas selvagens, quanto tempo... O quê? O que foi? O quê? Pera, pera, meninas selvagens, pera. Parece que elas estão com raiva de mim. Pera, o que houve? O quê? Então vamos embora, deixa não, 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 ai, caramba, ela tá brava comigo. Não, por que, que a sua irmã tá brava com comigo? Que... Não, não. Ai, caramba, parece que elas estão bravas. Eu não sei o que eu fiz. Ah, o quê? Gente, pera, eu já sei, já sei. Vem, vem, vampira, vem. Eu acho que eu sei o que é. É porque essas meninas selvagens, elas gostam de mim. E aí elas viram andando com vocês, com outras meninas, né? Você e as suas irmãs vampiras. E eu acho que elas ficaram com ciúmes, ô vampira. Ah, eu acho que foi isso mesmo, viu, seu danadinho? Pode parar de ficar andando com essas meninas. Vamos logo. Ai, ai, tá bom, tá bom. Ai, ai, caraca. Vamos ver se as meninas ligou o som, né? É verdade, é verdade. Ai, sabe ai. O que eu queria fazer também, Rafael? O quê? Uma festa na piscina, mas aqui em casa não tem piscina ainda, né? Deixa eu ver. Eu também não tenho piscina em casa e eu não conheço ninguém que tem. Acho que a gente vai ter que fazer uma piscina aqui fora. O que você acha? Ah, é, pode ser, mas olha, você vai ter que tirar essas coisas estranhas. Olha, tem um esqueleto aqui, você vai ter que tirar isso, vampira. Tá bom, a gente tira tudo. Você pode não, me não, ajudar, não. Gente? Não, eu não posso não, porque agora eu não posso ajudar agora não, papi. Eu tenho que, olha, tô com a mão cheia de refrigerante. Não, mas vai ser outro dia. Ah, outro hoje. Dia, tá bom, tá bom. É que agora não tem como, né, que eu tô cheio de garrafas mas nas você mãos. Vai poder vir outro dia? Vou, claro que vou, claro. Caramba, que vou poder. Caramba, oba, muito obrigada, eu adorei. Tá você bom. Foi tão gentil. Ah, de nada. Vamos lá pra cima agora, levar os refrigerantes. Tá bom, vem comigo. Oi, meninas, vampiras. Voltamos. Voltamos, pessoal. Vamos. Fomos rapidinho, né? Nem demoramos tanto. Cadê a tanto. Música? Vocês nem ligaram. Ah, eu acho que elas ainda nem encontraram o som, vampira. Elas são muito bagunceiras, né, Rafael? É vou verdade. Botar aqui nossas comidinhas. Tá, espera. Tem que organizar essa mesa, acho que... Não, mas olha, eu acho que é melhor a gente colocar os refrigerantes em outro lugar, ó. Deixa eu ver, vamos colocar, acho que é melhor colocar aqui, ó. Vamos colocar todos eles aqui, ó, aqui por trás, tá vendo? Aqui mesmo? Isso, mas aqui e mesmo. As comidinhas, vai ficar no chão também? Não, a comida a gente coloca em outro lugar, coloca só os refrigerantes aí. As comidas a gente pode colocar, deixa eu ver, já sei, podemos colocar ali em cima daquela bancadinha. Ai, ai, pera, deixa eu arrumar esse refrigerante aqui, ó, vou botar ele aqui, ó, pronto. Agora, cadê as comidas?
Aqui, ó. Me empresta elas aí pra mim colocar, porque a gente não pode deixar elas no chão, né? Sim, senão, né? Pode... Comida, como a gente vai comer comida do chão? É verdade, é verdade. Então, tem ó, mais um, tem mais um. Ó, tá bom, tá bom. Vamos colocar elas aqui em cima, tá vendo? Ah, legal. Vai ficar muito legal. Acho que eu vou tirar isso aqui. O que você acha? Não, deixa isso aí aí. Deixa isso aí aí. Ó, pera, eu vou colocar... deixa eu ver, deixa eu pensar... Acho que eu vou colocar aqui, ó. Bem aqui, perto da mesa, ó. Vou colocar... acho que eu vou tirar essa garrafa aqui, tá bom? Pode? Pode, pode tirar. Tá, deixa eu tirar essa garrafa e aí eu vou colocar aqui, ó. Isso, pronto. Isso mesmo. E aí eu vou colocar essa garrafa aqui atrás. Aí, agora sim ficou bem organizado, né? A festa. Agora tá legal. Agora só tá faltando a música pra gente dançar. É verdade. Nossa, e quando tem música, eu adoro ficar assim dançando. Aí eu gosto muito. Rafael, a gente precisa te agradecer, né? Você foi gentil, comprou os refrigerantes, que? Organizou tudo pra gente. Não. Foi muito legal. Não, tá tudo bem. Tá tudo bem. Obrigada. Meninas. Não, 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 não. Não, não, pera. Não, não. Pera, para com isso. Não, para de me beijar vocês três. Ai. Não, não, para com isso. Chega de beijo. Chega de beijo. Não, eu não quero ficar com beijo. Não, não vou embora. Mas olha, para. Ô, gente, gente. Não, não, fala para as outras parar de beijar. Não, eu não quero beijo de vocês. Não, não. Ai, ai, eu tô preso. Alguém me ajuda.